Olá, eu sou Carla Mamona e esse é o Direto da Bolsa. O Bovespa operava em queda de 0,37% na manhã dessa terça-feira. O principal índice da Bolsa marcava na casa dos 76 mil pontos. Já o dólar operava em alta de 0,66%, sendo negociado na casa dos R$ 3,98. O mercado repercute as declarações de Trump sobre o Fed, o Banco Central Americano. Donald Trump afirmou que não está contente com a elevação dos juros americanos, que, segundo ele, enfraquece o dólar frente às principais divisas internacionais, enquanto o efeito no mercado acionário é relativamente pequeno. Disse ainda que Jerome Powell, presidente do Fed, deveria ajudá-lo a impulsionar o crescimento econômico. Na sexta-feira, Powell deve discursar, o que aumenta a expectativa dos investidores. No mercado interno, os investidores digerem mais uma pesquisa eleitoral, dessa vez realizada pelo Ibope. Em um cenário sem Lula, Jair Bolsonaro lidera a corrida presidencial com 20% das intenções de voto. Em seguida, aparece Marina Silva com 12% e Ciro Gomes com 9%. Geraldo Alckmin tem 7%, Fernando Haddad 4% e Álvaro Dias 3%. Entre os destaques do pregão estão as ações da Minerva, com alta de 9,14%. O Fundo Soberano da Arábia Saudita estaria estruturando uma operação para realizar uma oferta de aquisição de ações da companhia, uma OPA. Segundo a coluna do Broad do Estadão, a operação poderia envolver R$ 1 bilhão para assumir o controle da empresa e fechar capital. Esse é o Direto da Bolsa. Tudo o que você precisa saber sobre mercados você encontra aqui no site Exame.